Tem uma regra que ninguém escreve em placa nenhuma, mas todo mundo de cidade pequena aprende cedo. No carnaval, você pode brincar com quase tudo, menos com aquilo que vem de graça. E eu não tô falando de beijo, não tô falando de presente. Foi num carnaval desses, numa cidadezinha antiga, de rua de pedra e casa colada uma na outra, que aconteceu o caos do Nando. Nando era desses caras que foram embora cedo e voltaram tarde, cresceu ali, saiu pra tentar a vida e passou anos sem dar as caras. Aí, quando voltou, foi num fevereiro quente, com a desculpa perfeita, vim só passar o carnaval. Só que quem conhecia o Nando sabia, ele não tinha vindo pra festa. Ele tinha vindo porque a mãe dele tinha morrido fazia pouco tempo, e tem luto que não encaixa no corpo, né? Tem luto que fica atravessado, como se a gente tivesse que pedir desculpa por estar vivo. Nando chegou com esse olhar, um olhar de quem está no meio da multidão, mas por dentro está sozinho. Na primeira noite, ele tentou fazer o que todo mundo faz, vestir uma fantasia qualquer, rir de qualquer coisa, se convencer de que a alegria dá conta. A cidade estava linda, lotada, colorida, e mesmo assim ele parecia deslocado. Aí vem a parte estranha. No meio do aperto, alguém encostou no braço dele e botou na palma da mão uma coisa pequena e leve. Só que não era confete. Era uma serpentina curtinha, enrolada perfeita, preta, daquelas que tem um brilho fosco como se tivessem guardado sombra. Nando olhou, achando que era algum enfeite diferentão. Aí ele levantou a cabeça para ver quem tinha dado. E não viu o rosto. A pessoa estava de máscara. Não uma máscara bonitinha, não. Era uma máscara lisa, pálida, sem expressão. Como se fosse um rosto que esqueceu de ser gente. Nando riu sem graça, mas a pessoa apontou com o dedo para a rua de baixo, como quem disse: vai, ele devia ter jogado aquilo fora. Qualquer pessoa sensata teria jogado. Mas luto mexe com a cabeça. Luto da curiosidade de coisa errada. Ele guardou a serpentina no bolso e foi. A rua de baixo era uma descida estreita que levava para uma parte mais velha da cidade, onde quase não tem comércio, só muro alto e janela fechada. Lá em cima, carnaval. Lá embaixo parecia outro lugar. Aí ele viu um bloco vindo devagar, sem pressa, um monte de gente de máscara, roupa branca amarelada e no pescoço fitas pretas. No meio, um estandarte escrito: Cordão dos Esquecidos. Nando achou aquilo mórbido e ao mesmo tempo bonito de um jeito que dá arrepio. Ele ficou parado, só assistindo. E aí uma das pessoas do cordão se aproximou, alta, ombro largo, máscara igual, e estendeu a mão. Na mão dela tinha outra serpentina preta. E aí ela fez um gesto simples, apontou para o bolso do Nando, como se dissesse: eu sei que você já aceitou uma... Aquela primeira serpentina no bolso pareceu pesar 10 quilos. Nando engoliu seco, tirou do bolso e mostrou. A pessoa assentiu, como se ele tivesse apresentado o ingresso. Depois pegou a mão dele, com firmeza, e puxou Nando para dentro do cordão. E foi aí que o carnaval do Nando acabou. Lá dentro ninguém falava. Eles andavam como quem já conhece o caminho. A rua foi ficando mais vazia, até dar numa pracinha com uma igreja antiga e um cemitério murado. O cordão parou, e uma mulher saiu do meio deles. Nando reconheceu antes de entender. Era a mãe dele. Não do jeito frágil do hospital. Era ela arrumada, cabelo preso, com o rosto vivo. Mas tinha uma calma estranha nos olhos, né? Uma calma que doía. Nando travou. Ele tentou falar mãe, mas a palavra não saiu. Ela abriu os braços e o corpo dele respondeu sozinho. Só que quando ele encostou nela, Nando sentiu um frio de dentro, como se o abraço estivesse sugando o peso dele. Ela sussurrou no ouvido dele, com uma doçura que destrói meu filho: você não precisa carregar isso sozinho. E aí a cidade sumiu. Nando viu só lembrança. Ele viu ele mesmo criança, viu a mãe cantando, viu o dia em que foi embora, viu a última mensagem que ele ignorou, viu o próprio rosto no espelho depois do enterro, tentando ser forte. No meio disso tudo, ela segurava o rosto dele e dizia: olha pra mim agora. E Nando desabou. Chorou feio, chorou de soluçar, chorou como quem finalmente admite que não tem controle. A mãe beijou a testa dele e falou com uma gentileza que dá medo: pronto, agora me dá a serpentina. Nando puxou do bolso a serpentina preta. Ela pegou, enrolou nos dedos e amarrou no pulso dele como se fosse uma fitinha de festa. Depois apontou para o portão do cemitério. O portão estava aberto.
Nando olhou para o bloco. Todo mundo de máscara encarando ele, esperando. A mãe dele deu aquele sorriso de permissão e disse. E Nando foi. Cada passo parecia mais leve e mais pesado. Leve porque ele estava indo até ela. Pesado porque no fundo ele sabia que aquilo era errado. Quando ele atravessou o portão, as cores do carnaval ficaram longe. O ar ficou com gosto de terra úmida. E o cordão dos esquecidos começou a entrar atrás dele. Nando virou para procurar a mãe. Ela não estava mais lá e aí ele percebeu. A fitinha no pulso era de pertencimento. Nando correu de volta, mas o portão fechou sozinho. Com um clique seco do lado de dentro, o cordão. E uma das pessoas de máscara tocou o peito dele e apontou para outra máscara que carregava uma máscara lisa, pálida, sem expressão. Era pro Nando. Dizem que ele gritou, mas ninguém ouviu. No dia seguinte, procuraram o Nando. Nada. No outro ano, na terça-feira de carnaval, uma menina jura que viu o cordão dos esquecidos. Jura que viu a faixa e jura que no meio deles tinha um homem alto de máscara, liça, com uma serpentina preta no pulso. Ela disse que ele olhou para ela como se quisesse pedir ajuda, mas quando ela piscou, ele já estava olhando reto de novo. E o detalhe que arrepiou todo mundo. A menina falou que ele chorava sangue. Se lembre de curtir, compartilhar e comentar o vídeo. Segue a gente. Meu muito obrigado e até a próxima.